aqui rumo ao santuário, gente. A gente vai sair do meio aqui, por conta dos carros. E a gente já tá aqui na quarta estação. Já passamos pela primeira, segunda e terceira e estamos na quarta estação, pai. E aí, pai? Tá vendo muitas coisas lindas aqui no rumo ao santuário? Bom dia, os amigos do canal Coisa do Meu Sertão. Estamos aqui, por incrível que pareça, pela primeira vez. Somos aqui do município, mas aqui mesmo nós ainda não tínhamos vindo até aqui. E hoje nós viemos até aqui para mostrar para o povo brasileiro e para o nordestino essas belezas daqui do Xadá, que são muito maravilhosas. E eu, como se diz, ainda não tinha vindo até aqui. E hoje estou aqui olhando essas belezas, né, contemplando, porque é muito importante para nós que vivemos na região. Passar aqui nas nossas belezas, né? Para nós contemplar e nós, como se diz, ter a oportunidade de mostrar para o Nordeste que aqui em Quixadá tem coisa boa, coisa maravilhosa, né? Vamos até aqui a quarta estação para a gente ver. Você passou ali, pai, pela terceira estação ali? Passando, eu venho Você viu ali, passando o nome tudo. do cara era Capistrano, né? É, justamente, Alguma coisa ali era assim. o seu Jonas Capistrano, que foi um dos pioneiros aqui em Quixadá em questão de loja, de confecção, né? Foi um dos maiores aqui de Quixadá, conceituado no ramo de confecção e empresariado, né? Ali é o túmulo, né, dele? Não poderia nós deixarmos de Registrar, né? falar esse assunto sobre, registrar esse assunto, né? Que é muito importante. E meu avô comprou muito na loja do seu Jonas Capistrano, né? E isso foi um negócio muito importante para o povo xadaense de toda a região, né? Vou mostrar aqui também, né? Aqui de perto. Umas obras bacanas, né? Que a galera fez aqui. Com certeza. Aí, ó. Muito legal, muito bom, muito original mesmo, né? De primeira classe, primeira linha. Um profissional que fez isso. Com certeza. Nosso Xadá está de parabéns, nosso município, nossa cidade, por ter um quadro tão importante desse. Na nossa região, né? Porque nós sabemos que Quixadá é uma cidade que tem se desenvolvido pelos seus destaques turísticos, né? De pedra, de muitas coisas boas que tem no nosso Quixadá. E aí, você aí de fora do norte do Brasil, que não conhece Quixadá, pode ter certeza que quando você chegar a Quixadá, você vai se surpreender com as maravilhas que nós temos aqui em Quixadá. Temos a linda Pedra da Galinha Choca, Tomaçu de Cedro, também tem esse santuário maravilhoso aqui, né, que a gente vê coisas belas, né, que nós precisamos, como se diz, estar sempre falando sobre isso para o Brasil e para o mundo. A gente tá aqui na última estação, a quinta estação, e a gente vai mostrar aqui para vocês, né? O pai já tá subindo ali, ele queria quer subir de pé até lá em cima. Rapaz, o velho é desenrolado. Vou mostrar aqui para vocês. Estação Jesus cai pela terceira vez. Você jura que é madeira, mas ela é um material que não se diz, não, o cupim não come. Ela é um material. Essa é o quê? Maçaranduba? Não, aqui é um Que madeira é material essa daí? de zinco, né? Um Ah, é zinco zinco, né? forte, Não é né? madeira não, né? Não é muito bem pintado, muito A bem gente pensa que é. organizado. Aqui é parceco, sem fim. Coisa maravilhosa, né? Eu acho legal essas imagens. Paisagem linda, galera, daqui, ó, onde a gente tá. A gente tá aqui, restaurante Centro de Acolhida, visita paranômica, Casa de Retiro. Que é pra lá que a gente vai. Tá bonito aqui, viu? Olha, ó. E aí, pai? Vista linda, né, pai, de se ver? É maravilhoso, né? Sempre. Por isso que o pessoal sempre fala de vir para cá, porque aqui é muito bonito, né? Tem a serra, tem as pedras, tem os montes, tudo, né? Tudo são coisas que é muito bom. Aqui é bom para a gente fazer assim uma vigília, né? Com certeza. A gente subir o monte. Hein, aqui dá um culto melhor, né, pai? Cabe gente demais aqui, né? Tranquilo, com certeza. Que dá um culto maravilhoso. Pois pronto, aí, ó. Pois é. Vista linda, né, aqui. Rapaz, você vê a serra, ela tem suas partes altas, mas também tem suas sentadas, que elas
trazem acumulação para as pessoas, com aconchego, né? Aqui é um lugar que a gente sente aquele clima diante do sol quente, mas você sente um clima totalmente diferente lá de baixo, né? Certeza. É mais, devia ser mais próximo de Nevoeiro, que é mais alto, né? E isso é muito legal. Vamos subir para ali, né? Aí, estamos no topo aqui, no topo do santuário. E aí, pai, ali a gente achou o quê para a gente filmar? Pai, ali tem a imagem do senhor morto, né, e tem aquela uma caixa que está lá em cima, e uma outra imagem de outra pessoa, não sei se é... Se é a imagem de Maria, se é essa que está ali de lado, assim, com o sistema de quem está lamentando a situação do Senhor. Vamos até lá para a gente mostrar essa obra, né, que a galera fez aqui. Muito penoso, né? Com certeza. Pois é, com certeza. Uma obra bacana, né, que a galera fez aqui. É, com certeza. Aí são coisas que eles fazem para mostrar a história do santuário, né? Com certeza. E aqui também, né, irmão, aí o pessoal faz muita promessa, o pessoal que tem aqui tem as pernas, mesmo. Só não tem o nome aqui da pessoa que fez, né? Isso. Aqui é uma imagem, né? É. Aqui tem um texto que colocaram aqui. Isso. O pessoal vem para rezar, né? É. E mais outro. Umas coisas bem arrumadinhas. Então o pessoal, quando vem... Eles não arrumam. Chega roubo de qualquer jeito. As coisas não arrumam as coisas direitinho que é pra ser. Eu creio que é pra ser tudo alinhado, né? Com certeza. Alinhado, é bonito aqui, né? Que aqui é um ponto turístico, tem que ser especial, né? Pronto. Olha, a gente está no topo aqui. Né, pai? Olha, e daqui fica a Quixadá, né? A gente consegue ver as casas pequenas, a serra grande aqui. Né? Aí, ó. Aqui o pai, primeira vez aqui no santuário. Primeira vez, ainda faço uma aposta com a galera para eu subir aqui num chute até lá. No chute? É, chuteando aqui, um chutinho até lá. Outra. Aí pai, a pedra da galinha choca dá para rir daqui também. Aí ó, pedra da galinha choca. É. Depois a gente vai lá, né? Vai, Quixadá, onde tem muitas pedras rochuosas. É. E o canal Coisas do Meu Sertão tá aqui, gente, registrando. Para vocês verem passo a passo. E vamos seguir em frente. Vamos andando, que a gente quer ver muitas coisas maravilhosas aqui no santuário. O topo aqui, ó. Mostrando para vocês. Aí. Maravilha. Aqui na serra, né? Santuário. Vem um carro ali. Maravilha mesmo aqui. Como vocês podem observar, o pai já vai ali. E a gente tá subindo aqui. A gente quer conhecer de pé. A gente deixou o carro ali e a gente vai andar mais meio quilômetro, 1,5 quilômetros por aí, para chegar até o santuário. Andamos no chão. Agora a gente vai mostrar aqui. Aí, que coisa linda. É ela tá aí. Anda aqui. Tá com medo, meu? É, não, irmão. Não, tem ela. Tem não, que encher não, pra frente, irmão. Você prensa o pedra branca? Aí, mas dá pra andar de avião lá, irmão? Dá pra andar de avião, não? Não. Aí, ó. Uma altura grande aqui, galera. Aí, galera. Aí. E o tempo aí? Bonito assim? É. O tempo tá lindo. Tempo lindo aqui, ó. Aí. E aí, pai? Torrezona aí, pai. Dá vivo? É a mesma torre lá da Califórnia, não? Só que ela tem muito... Eu creio que ela... Ei, pai. Eu creio que ela... Ela clareia, né? Aí muito por causa dos aviões, né? Que essas partes aí tudo são
parte brilhosa. Tem a luz, aquela luz lá em cima, lá uma luz, aquela clareia para todo lado. Você acredita que a gente tá quantos metros de altura? Tem muito, né, aqui? Aproximadamente nós estamos acima da cidade de Xadai, uns 100, 200 metros de altura, né? E o nível do mar? O nível do mar, nós não sabemos, o YouTube sabe. A gente vai pesquisar ainda, né? É, com certeza. Aí... Pra tua mãe hoje aí é uma aventura pesada. É, com certeza. E pra gente que nunca andou aqui também, né? A gente sempre morou em Quixadá, mas nunca veio aqui. Nunca viemos aqui nessa cidade, aliás, nesse santuário, né? Agora, pra mim, é uma experiência boa, porque eu tô achando legal. Mas em questão de cansaço, eu não tô, parece que eu tô lá no sertão. E é? É, não senti nada. Mas é bom, né? Aqui, ó. A gente vê uma altura... Grande, ó. Olha, olha aí como é que tá de longe. As pedras rochosas de Quixadá. É muita, muita mesmo, né? É. Ei, nossa cidade, ela ainda tá um pouco meio distante da cidade de Sobral, de Juazeiro do Norte. Mas acredito que... Ainda vai crescer, né, pai? Vai crescer bastante, porque nossa cidade é uma cidade que tem muita gente trabalhador e que pessoas que fazem a diferença, né? Com certeza, olha aí, ó, a altura, pai. É, aqui é alto, viu? Aqui já faz 60 metros de altura. Olha, ótimo, nós chegamos. Ainda tem coragem de soltar de paraquedas, pai? Pai? Rapaz, nunca tive essa oportunidade, essa curiosidade. E nem assim tenho coragem para esse negócio, não. Eu sou meio assustado com a altura, né? Onde as pessoas soltam de parapente, essas asa delta. Vamos. Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha para nós conhecer direitinho. Vemos ali. Aqui é legal. Galera, e vocês não se esquecem de deixar seu like, se inscrever no nosso canal, né? Ativar o sininho das notificações, para sempre que você tiver um vídeo novo, você possa estar sendo notificado pelo nosso canal. A gente vai trazer muitos conteúdos bacana para vocês, né? Trazer muitos conteúdos, que nem as belezas naturais aqui de Quixadá, que nem essas pedras rochosas. A gente vai mostrar tudo para vocês. O pai tá ali conhecendo, nunca tinha vindo aqui. E é uma satisfação para a gente que nunca veio aqui, apesar da gente morar em Quixadá. E depois que a gente começou o canal, a gente resolveu mostrar muitas coisas maravilhosas aqui de nosso Quixadá. E já mostramos muitas coisas bacanas como pontos turísticos. E aqui é um local bom para você visitar, né? É você que ainda não conhece aqui o santuário. Quando quiser vir, é um dos pontos turísticos aqui de Quixadá, pai, que é bastante visitado, não só pelos brasileiros, mas por pessoas estrangeiras. Com certeza, aqui é uma, como eu já falei, é um dos pontos muito importantes do nosso sertão central, principalmente na nossa região, nosso município de Quixadá, que é muito turístico, né? Muito importante para o povo de Quixadá e também para o povo que vem nos visitar das cidades do estado do Ceará e também cidades fora, nem Recife, Alagoas, da Paraíba, do Rio Grande do Norte, também do Centro-Oeste, Goiás, do Paraná, e todas as regiões que vêm ver essas belezas naturais aqui do sertão central,
que é da nossa princesa Quixadá. Pai, aí, irmão Neudo, quando quiser visitar aqui o santuário, né? Pronto, eu tava aqui pensando, quando o irmão Neudo vier, nós vamos vir até aqui com ele, para ele ver a nossa região, como ela tem coisas bonitas, e tenho certeza que ele vai gostar muito. Irmão Neudo, você esteja vendo aí nesse vídeo, que coisas maravilhosas aqui no Sertão Central, aqui chama-se Santuário da Rainha da Paz. E aí é um centro turístico para o povo que vem visitar Quixadá, nesse lugar que é muito bonito. E a gente vê, pai, que daqui dá para a gente observar, né, a natureza. É, muita água, né, aqui o nosso Quixadá tem. Bastante água, né? Essa água aí toda, ela, como se diz, traz vida para a região. Você vê que para onde você se vira, você vê uma poça d'água, justamente o açude. Para todo lado você vê uma malhada de água. Para ali tem esse monstro açude, nessa região ali, para tudo. Você está vendo longe aqui, no rumo da Serra Azul, tem muitos deles aí, a gente vê bastante. Tudo trazendo um clima para a nossa região, né? É, gente, a gente mostrou ali a parte que a galera solta de parapente, paraquedas. A gente mostrou que é um lugar muito lindo, né? Belas paisagens ali de cima a gente viu. E agora a gente vai seguir em frente para trazer mais vídeos para vocês. A gente tá passando aqui perto desses geradores aqui, acho que é de energia. É aqui perto dessa torre. E a gente vai seguir em frente ali, a galera já vai na frente. E a gente quer mostrar para vocês passo a passo aqui do santuário em Quixadá.